Trabalhar, né? Na observatoria, se você não assistiu, assista, tá? No final do vídeo vai ter aí a playlist, tá? Vai ter a playlist, caso você não tá seguindo, não pegou, né, a vida de mãe solteira já daqui, eu recomendo que você assista desde o comecinho. Então a playlist tá bem no final do vídeo, tá? Pra vocês entenderem tudinho, bonitinho, a história toda, né, da série, tá? E eu convido você também, que não é inscrito aí, a se inscrever no canal. Isso, se inscreve, ativa o sininho e deixa o like aí, que vai ajudar muito. Tá, gente, aqui na parte de carreira, procurar emprego, não, a universidade, né? Eu não sei, eu tenho que ver se dá pra ela fazer, estudar pelo coisa. Porque se eu botar ela na universidade, eu vou ter que tirar ela do trabalho. Porque aí acho que não vai dar conta dela trabalhar dois trabalhos, o trabalho dentro de casa, que ela trabalha com computador também, trabalha na rua e universidade. Será que ela vai dar conta disso? Tipo, universidade, que era? O trabalho começa, agora o trabalho começa às 17 e termina às 21. Se ela for para a universidade, pesquisa de bolsa, né? A gente vai analisar pacote de bolsas, candidatar-se à bolsa, pedir conselho para o antigo orientador, vamos pedir um conselho, né? E depois vamos analisar os pacotes e vamos ver, né? Educação, bora ver que Tereza tem a melhor chance de receber essa bolsa. Educação para todos, tá? Você cuja família, grupo, tenha pouquíssimo dinheiro, poderão pedir bolsa no valor de 501. Construímos o futuro. Você com habilidade em mecânica ou ciência aeroespacial pode ter direito a essa bolsa no valor de 400. Comida e bebida. Você com boa habilidade culinária pode ter direito a essa bolsa de 200. Tem essa aqui, ó, família com pouco dinheiro, é a gente, família com pouco dinheiro, apesar que a gente tem habilidade também mecânica, né? Aqui, ó, culinária a gente tem 10, comédia, olha, educação 10, carisma 3, ó, mecânica, a gente tem 10 em mecânica, porque a gente fica pensando sempre as coisas aqui. E tá, você vem aqui receber, senão a mulher vai levar as compras de volta, minha querida. Conheça as bolsas, ó. Bolsa de distinção, tá, meu Deus do céu. Os sim que foram aceitos no programa de graduação de extinção receberão bolsa automaticamente no valor
Tá. Bolsa necessidade. Bolsa residência. Tá. Como assim bolsa residência? Será que a gente pode assistir ter as aulas em casa? Sim, adolescente e jovens adultos também pode receber bolsa de acordo com o lugar que vive, obtendo ajuda financeira para pagar seus estudos na universidade. Cada local tem valores próprios de bolsa aos alunos. Tá. Bolsa atletismo, bolsa habilidades, bolsa carreira. Oh, bolsa carreira, pera. As universidades desejam incentivar sem jovem que deseja entrar em um mercado de trabalho nessa bolsa para assim adolescente e jovem adulto que já trabalha. Que já trabalha. Os ajuda a pagar seus estudos. Universidade, tá. E tem bolsa necessidade, deve ser para si com pouco dinheiro, na economia pode ser. Todo sim merece estudar em uma universidade. E as bolsas de educação para todos, auxílio parcial, foram criadas para dar essa chance aos sim de famílias mais humildes. Os sim com menos bens e economia pode se candidatar. Olha, então isso aqui também serve para a gente. Eu fiquei mais entre esses dois aqui. Tá, vamos ver uma coisa aqui. Vamos ver uma coisa aqui de novo. Deixa eu lá aceitar, vai lá aceitar. Candidatar-se universidade, pesquisar universidade. Bolsa. Vamos se candidatar uma bolsa aqui e vamos ver. Atlético, construindo o futuro, esporte elétrico, comida e bebida, grande ar livre, educação para todos, residência Oasis Springer. Vamos nesse aqui. Vamos se candidatar nessa e vamos ver o que vai acontecer aí. Ok, então agora é só. Deixa eu. Vai. Vou esperar agora a resposta da faculdade e de saber o horário também, né? Pô, deveria mostrar os horários, né? Deve ser pela manhã, né? Se for pela manhã, vai ser legal. Aí termina de cozinhar, Teresa. Ah, ela precisava de espaço para fazer a massa. O livro tava aqui. Bom, eu tô doido para melhorar minha cozinha, gente. Galera, olha. Eu vi uma casa como é que chama isso aqui? Meu Deus, sempre esqueço. Na galeria. Custa 40, 400, 400 e pouco? 40, 42, alguma coisa, isso. Né? Então, a gente vai precisar de 42 mil para poder botar aquela casa. Não tô a fim de construir, não. Tenho preguiça de construir. E não é só preguiça, que eu levo muito tempo, eu sou muito indecisa e tal. E fora que a gente vai pegar uma casa pronta e aos poucos a gente vai melhorando ela também. Vai, né? Deixando ela do nosso jeito, tá bom? Ok. Cozinhou. Opa, que torta linda! Muito linda essa torta. Guarda. Guarda na geladeira. Ai, tinha que ir pra escola agora. Chegou da escola, como é que você tá, Lúcia? Lúcia, não, Luísa. Tá bem, ela tá bem. Ela tá bem. Já senta aqui, ó. Pedi para ver TV. Ela tá bem tudo, né, meu? Ela não precisa de nada pra isso. Essa garota, meu. Essa garota toda coisa, ela não precisa de nada. Mas brinca aí, vai. Olha, a Carme Lúcia deve convidar. Claro, convida. Aí chegaram toda amada. Opa, aí chegaram uma coleguinha aqui. Muito pega, filhinho. Olha, excelente. Excelente. Falar nisso, a gente tem que fazer essa habilidade deles, né? E a dela também, que eu preciso estudar. A Carme Lúcia trouxe sua amiguinha da escola. Peraí que tu já vai ver isso. Ok, Carme Lúcia, trouxe sua amiguinha aqui, né, da escola. Quem é a amiguinha da Carme Lúcia? É a Angélica. Oi, Angélica. Seja muito bem-vinda. Você não vai ler e deixar tua amiga aí, né? Vai lá, fia. Tá, eu vou ter ela ali pra conversar um pouco com o Luca, tá? O outro tá ali querendo mexer no meu computador, mas não vai. Carme Lúcia,
Você pode fazer já seu exercício, né, filha? Manolão? Quem é esse Manolão, Carmelúcia? Ai, ai, hein? Gente, vem estudar aqui. Por que que eles ficam querendo estudar nos quartos? Eu tenho que trancar esse quarto aqui pra deixar só pro... Tem habilidades aqui que a gente precisa fazer também, né? A Francisco também, filho. Já que você tá nota 10, meu filho, eu quero que você vai dominar aqui também. Aí é a sua lição, tá? Isso, boa, garoto. Isso. Acho que o papo com a sua mãe tá dando certo, né? Carmelúcia e Fernanda terminou. Tá, você terminou, Carmelúcia. Mas vamos fazer mais, né, minha filha? Fazer trabalho extra aí. Ainda tá fazendo. E depois vou aqui jogar um xadrezinho, tá? Você precisa. Então, olha quem tá vindo ali. Aqui, a gente tem que conversar com esse cara. Pra ele, né, sair. Parar de perseguir a gente. Ele tem que parar de nos perseguir. Mas, por enquanto, eu não vou falar nada com ele. Não vou lá agora discutir, porque as crianças estão em casa. Eu não quero que as crianças vejam os pais dele discutindo, né? A Tereza tá indo pra... Eita, para. Por que que tá assim? Tá indo pro trabalho. Tá ignorando ali totalmente. Muito bem, Tereza. Faz de conta que não tá nem aí. Vai lá, filha, trabalhar. É, a gente vai ter que mandar aí pra creche, né? Tem que mandar pra creche. Vai trabalhar lá, filha. Vai. Espero que você seja promovida, hein? Será que ela vai ser promovida hoje, galerinha, hein? Será porque o trabalho dela aqui tava bem, ó. Excelente. Tava no excelente. Será que ela vai ser promovida? Não sei. Vai lá, Francisco, pescar. Você, Luca, já terminou seu dever da escola? Já, o que você precisa, Lucas? Pra gente dominar aqui suas habilidades, jogar xadrez e ler com dois adultos, né? Isso aqui a gente tem que fazer junto, né? Jogar xadrez e aqui, o que você precisa? Fotografia e lógica e carisma. Carisma a gente pode fazer aqui, no espelho, né? Fazer careta, discurso. Preciso ir agora. Tchau! Esqueci o nome dela? Tchau, Angélica. Tchau, minha filha. A bichinha tá triste lá. Tá toda cabisbaixo. Deixa eu ver se tá subindo aqui. Vou botar os peixes que o Francisco pescou aqui dentro, que eu já saí pra fazer comida, né? Os peixes no nível 6 de pesca. Muito bem. Pegou mais um peixinho. Francisco pescou um peixe. Tá, ou não? Nível 8 de lógica. Opa, quanto que a gente ganhou? 300 e pouco hoje no trabalho. Boa. Chegamos do trabalho. Você tá com fome, né, fia? Precisa de dormir também. Vamos pegar aqui as sobras aqui. Vai comer. Opa, peraí. Espera tudo. Promovida cozinheira de fritura. Fomos promovida. Tereza foi promovida cozinheira de fritura. Agora ela vai ganhar 2 a mais por hora, chegando no total de 18. Ela também recebeu o seguinte bônus. Olha aí. Ah, seu próximo turno é trabalho é sábado, sexta-feira às 17 horas. Aí, fomos promovida sim. Não, a gente tá esperando também a resposta aí da faculdade. Tá, vamos... como é que se diz? Parar um pouco de pescar e vamos coisar um pouquinho aqui sua motora aqui. Isso aqui ajuda. A subir também. Vamos parar um pouco de pescar. Boa, nível 10 de motor o Francisco. E agora, Francisco, você precisa de pesca e carisma também, né, Francisco? Tá, tá, acordou. Isso, vai no banheiro. Vamos tomar uma sobra aqui. E vamos fazer um trabalho aqui. Trabalho, uma renda extra aqui, 300 e pouco. Fazer só uma mesmo. Tá, era pra você escovar os dentes. Aí escovou os dentes. Tá, agora comer no banheiro. Olha aí, ó. Dentes.
Fresco mentolado. Olha, subindo. Muito bem, ela tá subindo aí. Muito bem, ela tá com um debuff ali muito bom, né? Que ela tá subindo de carreira. E já vamos fazer aqui, ó. Uma venda extra aqui de 300zinho. Ganhamos um 300zinho. Temos que fazer. Nosso objetivo agora, galerinha, é ganhar 40 e alguma coisa pra gente pegar a casa, né? Comprar uma casa pra gente. Demolir essa daqui e mandar alguém fazer uma casa bem legal pra gente. Contratar aí pra construir a nossa casa, né? Então a gente precisa de dinheiro. Esse é o objetivo agora. Conseguir dinheiro pra dar mais conforto pra nós e pros nossos filhos, tá? E mais galerinha, eu vou ficando por aqui, ó, com essa imagem aqui da Tereza aí trabalhando, né? Essa imagem aí da Tereza trabalhando, que é o nosso objetivo aí, é conseguir aí um dinheiro, um bom dinheirinho pra gente conseguir, né, dar um conforto melhor aí aos nossos filhos, tá bom? Então é isso aí, meus queridos. Vou me despedir por aqui. Não esqueça de deixar aquele likezão aí, maroto. Deixa o like e convida você que tá assistindo e não é inscrito a se inscrever aqui no canal. Se inscreve no canal e ativa o sininho, que nós temos vídeos novos aqui todos os dias, tá? Dá uma olhadinha também nas redes sociais aí. Na descrição do vídeo tem os links aí das redes sociais, tá bom? Beijão no coração, fique com Deus e até a próxima gameplay. Tchau, tchau. Fui!